Depois que alguém te rejeita, a primeira reação quase sempre é a mesma: provar valor. É como se de repente você sentisse a necessidade urgente de mostrar tudo o que a outra pessoa aparentemente não enxergou. Você pega o celular, começa a digitar uma mensagem longa, tenta organizar argumentos, explicar intenções, esclarecer mal-entendidos. Na sua mente parece lógico: se eu explicar melhor, a pessoa vai entender. Mas raramente funciona assim. Mandar mensagem, explicar, tentar convencer. Esses movimentos parecem demonstrações de maturidade, mas muitas vezes são apenas reflexos do medo de perder. E aqui está a verdade desconfortável que pouca gente tem coragem de admitir. Quanto mais você tenta se justificar, menos você é valorizado. Porque, no momento em que você assume a postura de quem precisa convencer, você automaticamente se coloca em posição inferior. Você passa a agir como se o seu valor dependesse da aprovação do outro. E valor que precisa ser defendido o tempo todo começa a parecer frágil. A rejeição não ativa o amor. Ela ativa o ego. E o ego quer validação imediata. Quer uma resposta rápida, quer uma explicação, quer restaurar a sensação de controle. O problema é que, quando você age movido pelo ego ferido, você entra em um ciclo perigoso. Cada mensagem enviada na tentativa de reconquistar espaço reforça, de forma silenciosa, a decisão da outra pessoa. Pense com clareza. Se alguém decide se afastar e você responde correndo atrás, insistindo, pressionando, qual é a mensagem implícita? A mensagem é que você aceita a posição de quem está implorando para permanecer. E isso altera completamente a dinâmica. Toda vez que você corre atrás, você confirma que a outra pessoa pode ir, porque você sempre estará lá tentando trazer de volta. Esse é o erro invisível. Ele parece esforço, mas na verdade é desespero disfarçado de insistência. Parece amor, mas muitas vezes é medo de abandono. Parece coragem, mas é insegurança querendo ser aliviada. A dor da rejeição é real. Ela machuca o orgulho, mexe com a autoestima, cria dúvidas internas. Mas o verdadeiro poder começa quando você percebe que não precisa se justificar para ser valioso. Quem reconhece valor não precisa ser convencido. Quem quer ficar, encontra motivos para permanecer. Se isso já aconteceu com você, comenta aqui embaixo. Eu já cometi esse erro. E já deixa o like agora, porque o que vem a seguir pode mudar completamente sua postura diante de qualquer rejeição. Você não controla quem decide ir embora. Não controla o momento em que alguém esfria. Não controla a escolha de alguém que resolve seguir outro caminho. Mas você controla com total responsabilidade quem você se torna depois disso. E essa diferença muda tudo. Quando alguém sai da sua vida, a reação mais comum é tentar recuperar o controle perdido. Você quer respostas, quer explicações, quer entender cada detalhe. No fundo, quer reverter a decisão. Só que ao fazer isso, você entra em um jogo que já não depende de você. E quanto mais você tenta manipular o externo, mais perde o domínio interno. O imperador romano Marco Aurélio escreveu uma das frases mais poderosas da filosofia estoica: você tem poder sobre sua mente, não sobre eventos externos. Essa não é apenas uma frase bonita, é uma regra estratégica de vida. O erro da maioria é gastar energia tentando controlar o outro. Convencer, pressionar, insistir, provar valor. O estoico faz o oposto. Ele volta o foco para aquilo que realmente está sob sua autoridade, sua postura, suas emoções, suas decisões. Dominar a própria postura significa não reagir por impulso. Significa não se humilhar por validação. Significa entender que sua identidade não pode depender da permanência de alguém. Quando você assume essa mentalidade, algo muda internamente. A dor ainda existe, mas ela deixa de comandar suas ações. Você começa a agir com consciência, não com desespero. Com estratégia, não com carência. Com dignidade, não com medo. E agora eu vou te mostrar a primeira atitude prática que transforma esse princípio em comportamento real. Se você quer aprender a desenvolver mais domínio emocional e parar de agir no impulso, já se inscreve no canal. Aqui você aprende a fortalecer a mente, mesmo nas situações mais difíceis. Atitude 1. Silêncio absoluto.
Nada de mensagens longas explicando o que você sente, como se estivesse defendendo uma tese. Nada de indiretas nas redes sociais tentando provocar reação. Nada de insistir em uma última conversa para encerrar direito, algo que o outro já decidiu encerrar. Quando alguém escolhe sair, qualquer tentativa desesperada de prolongar o diálogo normalmente só enfraquece sua posição. Silêncio absoluto. Essa é a primeira atitude, e ela exige mais força do que parece. Porque o silêncio não é apenas ausência de palavras, é presença de autocontrole. É segurar o impulso de pegar o celular a cada lembrança. É resistir à vontade de saber o que a pessoa está fazendo. É suportar o desconforto de não ter resposta imediata. O silêncio é disciplina emocional aplicada na prática. O silêncio gera dúvida, e a dúvida desperta ausência. Enquanto você continua falando, você oferece previsibilidade. A outra pessoa sabe que, se ignorar, você insistirá. Se demorar, você cobrará. Se esfriar, você aquecerá a conversa. Mas quando você se cala, o padrão se quebra. Surge a incerteza. Por que ele não mandou mensagem? Por que ela não reagiu? Será que já seguiu em frente? Essa ruptura de expectativa cria impacto psicológico. Existe um princípio simples. O ser humano só sente falta do que realmente perde. Se você continua disponível o tempo todo, a sensação de perda nunca se instala. O silêncio cria espaço. E é no espaço que a ausência começa a trabalhar a seu favor. Não como manipulação, mas como consequência natural da sua retirada. Quando você se cala com dignidade, você comunica valor sem precisar declarar nada. Você demonstra que sua autoestima não está à venda. Você mostra que sabe sair sem fazer espetáculo. Isso não é orgulho exagerado. É respeito próprio. É entender que quem precisa implorar por atenção já está abrindo mão do próprio posicionamento. Você não precisa anunciar que vai embora. Não precisa publicar frases enigmáticas. Não precisa avisar que está mudando. Você simplesmente se retira e direciona sua energia para algo produtivo. Seu crescimento, sua disciplina, sua evolução pessoal. E essa postura muda completamente a dinâmica. Porque em vez de alguém tentando convencer, você se torna alguém difícil de acessar. Em vez de desespero, você transmite estabilidade. E estabilidade é rara. Agora eu quero uma resposta sincera. Você conseguiria ficar 30 dias em silêncio total, sem mandar mensagem, sem procurar, sem reagir? Comenta aqui. Essa é a primeira prova real de domínio emocional. Se você quer viver com mais serenidade, autocontrole e propósito, eu recomendo o e-book Desbloqueie o Poder Transformador do Estoicismo. Nele, você aprende 10 estratégias práticas e aplicáveis para dominar suas emoções, reduzir a ansiedade, fortalecer a autodisciplina e enfrentar qualquer desafio com clareza, firmeza e coragem, mesmo em meio ao caos da vida moderna. O conteúdo é direto, profundo e acompanhado de exercícios práticos, além de bônus exclusivos que ajudam você a aplicar o estoicismo no dia a dia. O acesso é imediato, funciona em qualquer dispositivo e você pode começar agora mesmo. O link está na descrição. Comece hoje a viver como um verdadeiro estoico. Atitude 2. Não explique, evolua. O filósofo estoico Epicteto deixou um ensinamento direto e poderoso. Não explique sua filosofia. Viva-a. Essa frase não é apenas sobre filosofia. É uma lição prática para lidar com a vida, com a rejeição e com o ego. Porque, quando alguém te deixa ou decide seguir outro caminho, o impulso imediato é tentar mostrar que você está bem, publicar fotos felizes, compartilhar conquistas, comentar sobre novos projetos. Tudo isso parece uma forma de provar que superou, mas na verdade muitas vezes revela exatamente o que você quer esconder: insegurança. Não tente mostrar que está bem. Esteja melhor de verdade. A diferença é sutil, mas enorme. Aparência é uma máscara. Evolução é transformação. Aparência depende do olhar alheio. Evolução depende do seu esforço diário, do seu compromisso consigo mesmo. Quando você muda de dentro para fora, você não precisa explicar nada, porque o impacto é natural e silencioso. Comece pelo corpo. Melhore sua saúde. Retome hábitos que tinha abandonado. Treine com disciplina. Alimente-se melhor.
Organize sua rotina. Cuide da mente. Leia, aprenda, estude, desenvolva habilidades que ampliem seu valor e sua autonomia. Fortaleça seu foco, estabeleça metas e cumpra prazos. Transforme cada minuto de dor em combustível para crescimento. A rejeição deixa de ser um peso e se torna um motor que te impulsiona para frente. A evolução silenciosa cria contraste, e contraste gera impacto. Quando alguém que saiu olha para você e percebe mudanças reais, postura diferente, energia mais forte, prioridades bem definidas, surge a reflexão inevitável. O que perdi? O efeito psicológico é profundo porque ninguém espera encontrar força onde antes havia fragilidade. Mas atenção, não é sobre provocar arrependimento ou vingança. É sobre se tornar alguém tão sólido que a vida não dependa de quem ficou ou partiu. A vitória do estoico está na autonomia emocional, não na reação do outro. Você não precisa anunciar sua evolução, postar fotos ou falar sobre sua transformação. Deixe os resultados falarem. Eles têm muito mais peso do que qualquer argumento ou explicação. Quando você decide evoluir de forma silenciosa, a percepção do outro se ajusta automaticamente. A ausência e a mudança criam um contraste poderoso, mas o foco não é causar impacto, e sim consolidar seu próprio valor. Então eu quero que você reflita e responda. Você está disposto a transformar a dor em crescimento real? Se sim, escreve nos comentários. Eu escolho crescer. Porque a partir do momento em que você decide evoluir em silêncio, você deixa de ser refém da rejeição e passa a ser protagonista da sua própria vida. Cada passo que você dá em direção à sua evolução é um passo para a liberdade emocional e para o domínio sobre sua própria história. Atitude 3. Retire a validação. Muitas vezes, em um relacionamento, você se torna o apoio constante. Você está sempre disponível, pronto para ouvir, aconselhar, ajudar. Você se doa com generosidade, e isso é uma qualidade, mas também pode se tornar uma armadilha. Quando alguém aprende que você estará sempre ali, acessível, previsível e inabalável, cria-se uma dependência silenciosa. A presença constante passa a ser vista como garantida, e o valor do que você oferece deixa de ser percebido de forma plena. A mente humana valoriza o que é escasso, aquilo que não pode ser alcançado facilmente. Quando você oferece sua atenção, aprovação ou suporte sem limites, acaba alimentando o ego de quem já te descartou. A consequência é que sua ausência passa despercebida e a percepção de sua importância diminui. Por isso, o estoico entende que retirar a validação não é vingança. É uma forma de proteger sua energia e reafirmar seu próprio valor. Não responda imediatamente. Aprenda a criar espaço. Não se sinta obrigado a oferecer explicações ou justificativas. Não corra para consertar o que não é seu dever consertar. Quando você retira a validação, você deixa de alimentar expectativas irreais e, ao mesmo tempo, ensina que respeito e atenção são conquistados, não dados automaticamente. A ausência de respostas imediatas gera reflexão no outro, porque algo que antes era constante, agora se torna imprevisível. Não ofereça suporte automático. Se alguém espera que você esteja sempre pronto para ajudar, interrompa esse padrão. Não é frieza, é autocuidado. Quando você retira a validação, você transforma a sua presença em algo mais significativo, mas sem precisar manipular ou dramatizar. O simples ato de se valorizar e priorizar sua própria vida cria um efeito psicológico poderoso. A outra pessoa percebe, ainda que silenciosamente, que algo importante foi perdido. Não alimente o ego de quem te descartou. Quanto mais você se mostra disponível, mais reforça o comportamento de quem não reconheceu seu valor. Quanto menos você oferece, mais o impacto da sua ausência se torna evidente. A estratégia não é punir, e sim elevar seu próprio nível emocional, tornando-se alguém que não depende da aprovação de terceiros. Se você percebe que foi disponível demais e que esse padrão precisa mudar, deixa um like agora. Esse é o primeiro passo para assumir controle sobre sua própria energia, reforçar seu valor e começar a transformar a rejeição em crescimento real e consciente. Se você quer viver com mais serenidade, autocontrole e propósito,
Eu recomendo o e-book Desbloqueie o Poder Transformador do Estoicismo. Nele, você aprende 10 estratégias práticas e aplicáveis para dominar suas emoções, reduzir a ansiedade, fortalecer a autodisciplina e enfrentar qualquer desafio com clareza, firmeza e coragem, mesmo em meio ao caos da vida moderna. O conteúdo é direto, profundo e acompanhado de exercícios práticos, além de bônus exclusivos que ajudam você a aplicar o estoicismo no dia a dia. O acesso é imediato, funciona em qualquer dispositivo e você pode começar agora mesmo. O link está na descrição. Comece hoje a viver como um verdadeiro estoico. Atitude 4. Estabilidade emocional. O grande filósofo estoico Sêneca nos deixou um ensinamento profundo. Sofremos mais na imaginação do que na realidade. Essa frase revela algo essencial para lidar com rejeição, frustração ou qualquer situação emocional difícil. Muitas vezes criamos cenários na mente que amplificam a dor. Pensamos em conversas que nunca aconteceram, em palavras não ditas, em arrependimentos futuros. Esse sofrimento imaginário consome nossa energia muito mais do que o evento em si. Estabilidade emocional é o antídoto para isso. Significa não ceder ao impulso de dramatizar publicamente sua dor, não postar indiretas nas redes sociais, não fazer cenas de desespero ou buscar constantemente a atenção de quem decidiu se afastar. Cada reação impulsiva, cada gesto feito para mostrar sofrimento, diminui seu valor aos olhos dos outros e, principalmente, aos seus próprios olhos. O estoico entende que a verdadeira força está na calma, no controle da mente e das emoções, mesmo quando o coração deseja agir de forma precipitada. Sem drama público, sem indiretas emocionais, sem desespero visível. Quando você mantém o controle emocional, cria algo poderoso: respeito. O respeito não vem apenas do outro, mas principalmente de si mesmo. Saber lidar com a própria dor, aceitar a situação sem colapsar, agir com maturidade, mesmo diante de uma rejeição ou de uma perda, faz de você alguém confiável, alguém com presença que não depende de aprovação alheia. E o respeito gera admiração. Pessoas percebem sua força sem que você precise demonstrar nada. A forma como você mantém a postura silenciosa, firme e equilibrada comunica mais do que qualquer palavra poderia comunicar. Quando você não desmorona, você se torna inesquecível, porque aqueles que esperavam te ver sofrer ou implorar encontram uma pessoa estável, madura e imperturbável. Essa postura transforma sua dor em poder e sua presença em referência. A estabilidade emocional cria contraste entre quem age por impulso e quem domina a própria mente, mostrando que você não é apenas alguém que sente, mas alguém que sabe direcionar os sentimentos com inteligência. Agora eu te faço uma pergunta. Você reage por impulso ou com controle? Comenta aqui. Reflita sobre como você pode usar a estabilidade emocional para transformar qualquer situação difícil em uma oportunidade de crescer e se tornar memorável. Atitude 5. Eleve seu padrão. Uma das atitudes mais poderosas do estoicismo é elevar seu próprio padrão de vida. Isso vai muito além de tentar impressionar alguém ou provocar ciúme. Elevar o padrão significa investir em você mesmo de forma concreta e consistente, expandindo sua realidade, seu conhecimento, suas experiências e seu círculo social. É colocar energia no que realmente importa: crescimento, evolução e autonomia, não aparências ou validações externas. Amplie seu círculo social. Conheça pessoas diferentes com perspectivas distintas. Interaja com quem tem valores, hábitos e objetivos que te inspiram a ser melhor. A convivência com pessoas que desafiam você, que elevam seu nível de pensamento e comportamento, faz toda a diferença. Ela cria estímulos para a evolução contínua, reforça a autoconfiança e aumenta naturalmente o seu valor percebido, não por manipulação, mas por mérito. Aprenda algo novo. Desenvolva habilidades que você nunca explorou. Leia, estude, participe de cursos, experimente práticas que expandam sua mente. Cada conhecimento adquirido é um investimento em você, e cada nova habilidade fortalece sua autonomia emocional e intelectual. Quando você foca em evoluir internamente,
Não precisa provar nada para ninguém. O progresso é visível por si só, mesmo que silencioso. Viva novas experiências. Viaje, explore, tente atividades diferentes. Saia da rotina confortável. A expansão pessoal cria contraste natural. Você deixa de ser previsível. Sua vida se torna mais rica e atraente, e sua presença passa a ter um valor maior, sem que você precise falar uma palavra. A percepção de quem te descartou muda quando percebe que você não ficou parado, que você não se limitou à dor, mas que transformou cada desafio em crescimento real. Não é sobre provocar ciúme, nem sobre competição ou vingança. É sobre expansão verdadeira, sobre construir uma vida que seja digna de ser vivida por você antes de qualquer outra pessoa. É sobre se tornar alguém que inspira, que evolui constantemente e que não depende da aprovação ou atenção de quem decidiu ir embora. Quando seu padrão sobe, a percepção muda. E quando a percepção muda, o arrependimento surge naturalmente, não porque você quis manipular, mas porque você se tornou alguém que não pode mais ser ignorado. A diferença está no silêncio das atitudes, no impacto real da evolução e na força que vem do autocrescimento. Se você está pronto para subir de nível, para investir em si mesmo de forma estratégica e verdadeira, se inscreve no canal agora. Aqui você aprende a transformar cada desafio em oportunidade e cada rejeição em impulso para se tornar a melhor versão de si mesmo. Se você quer viver com mais serenidade, autocontrole e propósito, eu recomendo o e-book Desbloqueie o Poder Transformador do Estoicismo. Nele, você aprende 10 estratégias práticas e aplicáveis para dominar suas emoções, reduzir a ansiedade, fortalecer a autodisciplina e enfrentar qualquer desafio com clareza, firmeza e coragem, mesmo em meio ao caos da vida moderna. O conteúdo é direto, profundo e acompanhado de exercícios práticos, além de bônus exclusivos que ajudam você a aplicar o estoicismo no dia a dia. O acesso é imediato, funciona em qualquer dispositivo e você pode começar agora mesmo. O link está na descrição. Comece hoje a viver como um verdadeiro estoico. Atitude 6. Desapego autêntico. Essa é a mais poderosa de todas, porque aqui não estamos falando de estratégia externa, mas de libertação interna. Você pode praticar silêncio, pode evoluir, pode retirar validação, pode manter estabilidade emocional. Mas se no fundo estiver fazendo tudo isso esperando que a pessoa volte, você ainda está preso, ainda está emocionalmente dependente do resultado, ainda está condicionado à reação do outro. E enquanto houver dependência, não há poder. O verdadeiro poder começa quando você aceita perder, quando você encara a possibilidade real de que aquela pessoa pode nunca mais voltar, e mesmo assim, decide ficar em paz. Não é indiferença forçada, não é frieza teatral, é maturidade emocional. É entender que nada e ninguém pode ser a base da sua estabilidade. O desapego autêntico não significa que você não sente. Significa que você não se agarra. Você não negocia sua dignidade por atenção. Você não se diminui para caber na escolha de alguém. Você entende que relacionamentos são escolhas mútuas. E se não são mútuos, não são sustentáveis. Quando você não precisa mais, você se torna impossível de manipular, porque manipulação só funciona quando existe carência, quando existe medo de perder, quando existe necessidade de validação. No momento em que você diz internamente, se ficar ótimo, se não ficar eu continuo, algo muda na sua postura, no seu olhar, na sua energia, e essa mudança é perceptível. A melhor maneira de fazer alguém sentir sua falta não é forçar a ausência, não é provocar ciúme, não é tentar causar impacto emocional, é mostrar com atitudes consistentes que sua paz não depende da presença dela, que sua felicidade não está condicionada a mensagens, ligações ou reconciliações. Quando você alcança esse nível, você não está mais jogando o jogo da reação. Você está vivendo sua própria vida, e ironicamente é nesse ponto que muitas vezes o arrependimento do outro surge. Porque nada é mais marcante do que alguém que escolheu dignidade em vez de desespero. Mas preste atenção, se a pessoa voltar, você decide. Se não voltar, você continua evoluindo. Nos dois cenários você vence. Porque a sua identidade deixou de estar nas mãos de alguém.
Agora eu quero saber de você. Se esse conteúdo fez sentido e te ajudou a enxergar sua força, comenta aqui. Eu escolho dignidade. Deixa seu like e compartilha com alguém que precisa recuperar o próprio valor. Porque quando mais pessoas aprendem a agir com postura, menos gente aceita migalhas emocionais. No final das contas, isso nunca foi sobre fazer alguém correr atrás de você. Nunca foi sobre manipular emoções, provocar arrependimento ou criar jogos psicológicos. Sempre foi sobre algo muito mais profundo, sobre você nunca mais correr atrás de quem não reconhece o seu valor. Rejeição não define quem você é. Ela não diminui sua essência, não apaga suas qualidades e não invalida tudo o que você oferece. A rejeição apenas revela quem não estava preparado para permanecer. Revela quem não tinha maturidade, visão ou profundidade suficiente para enxergar o que estava diante deles. Hoje você aprendeu 6 atitudes poderosas: silêncio, evolução, retirada de validação, estabilidade emocional, elevação de padrão e, acima de todas, desapego autêntico. Cada uma delas não é apenas uma estratégia externa, é uma construção interna. São pilares de uma mentalidade forte. São decisões conscientes que transformam dor em disciplina e rejeição em crescimento. Se a pessoa sentir sua falta e voltar, você decide. E essa é a grande virada, você decide. Não é mais alguém escolhendo se fica ou se vai enquanto você espera ansiosamente. Agora é você quem avalia, quem observa, quem define limites. E se não voltar, você cresceu, evoluiu, se fortaleceu. Em ambos os cenários, você sai mais sólido do que entrou, porque o maior arrependimento que alguém pode sentir não é ter perdido alguém que implorava. É perceber que perdeu alguém que finalmente aprendeu a se valorizar. Alguém que deixou de aceitar migalhas emocionais. Alguém que elevou o próprio padrão e não negocia mais dignidade por atenção. O imperador romano Marco Aurélio ensinava que a verdadeira força está no domínio interno. Não no controle dos outros, não na aprovação externa, mas na capacidade de governar a própria mente, as próprias reações e as próprias decisões. E quando você domina a si mesmo, você nunca mais implora por atenção, nunca mais aceita menos do que merece, nunca mais se abandona para manter alguém. Essa é a verdadeira vitória. Se essa mensagem fez sentido para você, deixa seu like agora. Comenta aqui embaixo, eu escolho dignidade. Se inscreve no canal para continuar evoluindo mentalmente, fortalecendo sua postura e desenvolvendo domínio emocional real. E compartilha esse vídeo com alguém que precisa recuperar o próprio valor. Nos vemos no próximo vídeo.